little is left to tell. In the last... Little is left to tell. In a last attempt to obtain relief, he moved from where they had been so long together to a single room on the far bank. From its single window, he could see the downstream extremity of the Isle of Swans. Em 1965, o Samuel Beckett ele se aventurou com sua única experiência cinematográfica. Ele foi o roteirista de um filme que se chama Filme, né, abre aspas, filme, fecha aspas, e dirigido pelo Alan Schneider, que é um diretor norte-americano. E é um filme experimental com o Buster Keaton, né, que é um famoso cineasta e ator do gênero burlesco, e vai ser abordado no curso em vários capítulos, o Buster Keaton. E nesse filme há um encontro, né, desses dois titãs, né, do Samuel Beckett, que é um monstro da literatura e da dramaturgia no século XX, e esse monstro do cinema que é o Buster Keaton. O Buster Keaton já envelhecido. Né? O Buster Keaton, vocês vão ver nesse filme que ele, embora guarde grande parte da sua vitalidade, já é um senhor de idade, já está no final da sua carreira como ator. E nesse filme, deliberadamente, explicitamente, o Samuel Beckett ele vai criar uma série de procedimentos de estilo, um sistema de operações, para levar a ideia cinematográfica ao problema de Berkeley. O Beckett é irlandês, assim como o Berkeley, e ele parte desse filme é uma tentativa de, através da imagem, das práticas de imagem, ele elucidar a filosofia berkeleyana, que nós abordamos na última aula, né? Pelos meios de cinema, ele não vai simplesmente ilustrar essas ideias. O filme ele é mudo, ele é totalmente mudo, ele não tem nenhum som mesmo, são 22 minutos, é um curta-metragem, então a proposta dessa aula qual é? É a gente assistir o filme de 22 minutos aqui no canal, e depois assistir novamente com os meus comentários. Eu vou fazer os comentários aproveitando a análise que o Deleuze faz desse filme. E então a sugestão qual é? Nessa primeira passagem do filme, vocês tiram o som. Tá? Vocês tiram o som do computador, vem o filme, os 22 minutos ele muda, e depois volta e coloca o som novamente para incluir os meus comentários. Então vocês podem ter uma experiência direta do filme e depois uma experiência comentada durante a aula. Vamos fazer assim? Eu vou então fazer um marcador aqui para poder, nesse momento, retornar depois para colocar o som. O Beckett, quando ele comentou esse filme, ele tem um texto sobre o filme, ele intitulou o texto de Olho Divino. Justamente faz referência ao Deus do Berkeley. Né? O Deus do Berkeley é aquele que garante, nós vimos na aula passada, ele garante a existência das coisas na medida em que, mesmo se as coisas não são percebidas por nenhum ser humano, por nenhuma pessoa, Deus percebe todas as coisas. Então, Deus é uma hipótese necessária para assegurar as coisas que não são percebidas. Então é essa ideia justamente do olho divino que ele vai trabalhar aqui. O Beckett, quando ele faz a análise, ele dividiu em três partes esse curta-metragem de 22 minutos. Ele divide entre a rua, a escada e o quarto, né, que são os três ambientes onde se passa os acontecimentos. O Deleuze, por sua vez, ele também divide em três partes, mas ele faz uma divisão diferente. A primeira parte do Deleuze vai abranger a rua e a escada. A segunda parte é a parte do quarto, até o momento em que ele senta na cadeira e fica imóvel. E a terceira parte final, mais curta,
é justamente quando ele está imóvel na cadeira já dentro do quarto. Então, essa primeira parte é marcada pelo quê? Segundo o Deleuze. Ela é marcada por uma câmera que tenta se aproximar do personagem no ângulo máximo de 45 graus. Então, sempre que a câmera ameaça ultrapassar esse ângulo para tentar filmar o personagem, ele paralisa, ele para o movimento. Então, vocês vão reparar que nesse começo do filme, o movimento do personagem do Buster Keaton, ele é sempre filmado bem oblíquo, de uma maneira bastante, um ângulo bem protegido. Você vê que ele está se protegendo da percepção. E os personagens que são percebidos, né, no ponto de vista subjetivo, eles imediatamente têm uma visão de terror. É como se eles não pudessem ser percebidos. Quando a câmera encara os personagens, os demais, é como se elas não tivessem, como se tivesse ferido de fato uma proteção, e eles sentem um terror muito grande, de maneira que essa personagem agora, da senhora, ela vai chegar mesmo a desmaiar no momento em que ela é percebida frontalmente pelo personagem do Buster Keaton. Para o Deleuze, esse processo é um processo que vai progressivamente eliminando as imagens subjetivas. Olha só, ela agora é percebida e toma um choque, ó. Aí desmaia. A câmera tenta, olha, já passou, já escapou. E a câmera vai atrás, tentando percebê-lo. Ele não permite, ele está todo coberto, está com sobretudo até o topo do pescoço. E vai se refugiar nesse quarto. Então, o Deleuze entende esses procedimentos, né? Que o personagem ele vai cada vez mais se protegendo de ser visto, de ser percebido, seja com a roupa, seja com o ângulo que ele evita da câmera, entende como justamente a redução que vai levar da imagem, das imagens, ou seja, das imagens que são as imagens humanas, em direção de uma imagem livre da percepção humana, uma imagem que não tenha mais um centro, que não tenha mais um sujeito. Em busca da imagem de si por si, né? Ou seja, das imagens dentro de um sistema de referência do plano de imanência, onde as imagens não estão referidas ao intervalo, mas estão referidas a si mesmos. Nesse sentido, é um esforço do Beck deslizar ao nada, né? E aí ele se belisca às vezes para ver se ele está percebendo, se ele está sentindo, né? Por quê? Porque se ele parar de sentir, se ele parar de ser percebido, se ele não perceber mais, o que acontece nesse deslizamento para o nada é justamente a inexistência, né? Porque se para Berkeley esse est percipit ou te percipere, ou seja, ser é ser percebido, se ele não for mais percebido, ele deixa de existir, a menos que exista Deus, a menos que exista um olho divino. Então esse é o teste do filme, né? Do funcionamento do filme. Ele vai eliminando então todos os pontos de vista subjetivo, todos os centros de percepção, desbaratando, né, a percepção subjetiva, para tentar chegar num momento em que só haveria Deus a percebê-lo e garantindo a existência. Ou será que existe Deus? Será que não existe Deus? Essa é outra questão. Ó, ele não quer ser visto no espelho, ele começa a fechar a luz, ele vai eliminar os animais, que os animais são pontos de vista subjetivos. Repara que nesse momento está na câmera subjetiva dele, que o diretor colocou uma gaze, algum tipo de anteparo para dar essa imagem mais ofuscada. Então ele vai agora, a câmera agora está a 90 graus, é a segunda parte para o Deleuze, né, a parte do quarto, ou seja, ela tenta se acercar do personagem e ele vai se protegendo, por isso que ele faz esses movimentos laterais, esses movimentos escudando, né, o ponto de vista da câmera. Porque justamente o jogo é não ser percebido. Ó, aí os gatos, os animais estão percebendo. Ele vai tentar tirar os animais. Em certa maneira tem também uma angústia da percepção, né? Um terror da existência, né? Os personagens anteriores, tanto aquele casal inicial, eles
fizeram uma cara de horror, né, quando a câmera os enquadrou, e a senhora, ela desmaiou, né, quando foi defrontada com a percepção. E ele está fugindo dela, né? Vê que ele está se protegendo, novamente gruda na parede, os animais tentando vê-lo, vendo ele, né? Ou seja, tem muitos pontos de vista subjetivos ainda, tem muitos centros de determinação que formulam uma percepção. Então ele vai começar a eliminar, ó, ele elimina agora o espelho. Pássaro também, ó, também está olhando para ele. Ele vai suprimindo os olhos, né? Suprimindo as imagens subjetivas. O Buster Keaton, existe um documentário sobre esse filme de 2015 que se chama Not Film, né? Se esse filme experimental se chama filme, o documentário chama Not Filme. Aí conta todos os bastidores, conta o contexto em que esse filme foi feito, porque é realmente um momento sui generis do Buster Keaton com Samuel Beckett. E é bastante interessante, porque o Keaton mesmo, embora seja um gênio do cinema, ele não entendeu ou não gostou, né, da proposta beckettiana nesse caso. Aí tem um momento bem keatiano, né? Quitonesco, que é justamente, ele tenta tirar os animais voltam, né? Então, também vale destacar aí a virtuose corporal, né, do Buster Keaton. O movimento dele é muito preciso e muito sutil. E forma um balé, né, com o movimento de câmera, que também é calculadíssimo, né, a posição da câmera. Tudo muito preciso. Então agora ele conseguiu eliminar os animais. Tranca, ó, ele segue no seu intento de se desfazer da imagem subjetiva. Então ainda estamos na segunda parte. Finalmente ele se senta. E aí reparem que existem os olhos ali no retrato, né? Que mesmo sendo uma coisa, elabora um ponto de vista subjetivo com os olhos desenhados. E ele se incomoda. Mas a cadeira também, ela tem os olhos encravados na madeira. Estranhamente, né? É infernal esse trabalho de eliminar os pontos de vista subjetivos. Ele tira e rasga, ele destrói. Joga no chão, pisa. Novamente a câmera não consegue passar desse ângulo de 90 graus nas costas dele. Agora. E aí, poderíamos discutir a imagem lembrança, mas não é o tema aqui. Mas aí existem pontos subjetivos no passado, né? Do passado dele, que são as fotografias, que também atrapalham nesse passeio na direção do nada. Vai suprimir agora mais um ponto de vista subjetivo. Para o Berkeley, na medida em que todos os olhos sejam eliminados, a existência seria o olho divino. As coisas continuariam existindo. Se Deus não existia, aí, dentro do universo berkeleyano, o resultado é a inexistência. Porque esse é este percipe. Ser é ser percebido.
Aí são fotos dele, né? Em várias fases da vida dele. Mas ele tem que tirar o peixe também. Quem quiser achar o texto do Beckett sobre o seu próprio filme, que ele fez o roteiro, ele foi publicado num livro de 2016, foi lançado em Lisboa, que se chama Olho Divino, Beckett e o Cinema, do Tomás Maia. O último texto é O Olho Divino, do Beckett. Agora, aparentemente, ele eliminou os pontos subjetivos dos seres interiores ao quarto, né? Eliminou o retrato, eliminou os animais, o espelho, reduziu a luz, né? Fechando a janela, puxando a tela na janela. Agora, aparentemente, são cenas da vida dele, né? Bebê. Ali, formatura. São fotos dele. Casamento. Filho. Aí ele se defronta consigo mesmo. Então, pode ser lido de duas formas, né? Uma é o poder da imagem de olhar de volta, que existe um olho na imagem, que olha para quem a olha. O outro é a memória também. Enquanto ele não se livrar da memória, ele não vai se livrar dos pontos subjetivos, ou seja, ele teria não só que eliminar as imagens, fotografias, como também ele teria que apagar a própria memória. Mesmo se ele eliminasse todos os pontos de vista subjetivos, todos os centros de percepção, ainda haveria um centro de percepção interno que é a memória. Então ele rasga. Ele destrói. Com muita raiva. Atrapalhando. E aí nós vamos para a terceira parte, que é a última parte do Ponte do Deleuze. E aí ele ainda existo, né? Ele meio que se belisca, como quem está num sonho, né? Vê se está sonhando mesmo. Ele faz isso. Então ele ainda existe. E aí a câmera começa a explorar, a câmera começa a transgredir a regra dos 90 graus, ó, já vai passando de 180 agora. E aí ele, ó, ele reage. Ou seja, ele não pode descuidar porque senão ele vai ser percebido pela câmera. Ou seja, e aqui nós temos o cinema se pensando, né? Porque esse ponto aqui só poderia ser atingido com uma câmera, porque a câmera é o ponto de vista subjetivo em que nós, espectadores, estamos e que está interagindo com o personagem. Aí, ó, essa parte, para mim, é a parte sensacional do filme. A câmera agora começa, se libertou, é a mobilidade da câmera. Se liberta do objeto e começa a rodar todo o ambiente. Câmera livre, câmera liberta. Ou seja, estamos num universo acentrado. Esse é o momento alto do cinema. E aí, pegou ele. Aí dá a volta e pega ele. A câmera encara ele. E quando ele encara para a câmera, é ele mesmo. É um duplo. Com uma visão monocular, seria o outro olho a própria câmera? E também o contraste, né? Dele completamente insensível e sem nenhuma afecção, e dele aterrorizado enquanto se vê. Que na verdade era a câmera, ou seja, ele era a câmera. Veja, um olhar vítreo, ele está paralisado mesmo.
Então nós temos, veja como a cadeira começa a parar de balançar. Ele fecha os olhos. A imobilidade, a escuridão, a morte. E conclui o percurso do experimental do filme. E não à toa ele termina como? A cadeira para na imobilidade e a tela preta. E a escuridão. Ou seja, aí se questionaria o olho divino, né? Haveria um olho divino? Ou será que o final é justamente um universo sem Deus? O Deleuze, ele vai fazer a leitura desse filme experimental, do Beckett com o Schneider e o Keaton, dividido em três partes, cada uma das partes correspondendo a um avatar da imagem em movimento. Então a primeira parte, que é quando ele se locomove, se desloca, rente ao muro e depois nas escadarias até entrar no quarto, como, digamos assim, o capítulo da imagem ação. Porque o personagem, ele se move, ele reage ao ambiente, a câmera persegue ele, vai atrás dele e ele vai tentando escapar, fugir dos pontos de vista subjetivo, né, do centro de percepção, que são as outras pessoas, aquele casal e depois a senhora. E ao mesmo tempo fugindo também do ponto de vista da câmera, né, que é um olho inserido na cena. A segunda parte, o segundo capítulo, quando ele entra no quarto, é a elucidação da imagem-percepção. Ele já está aí numa situação de maior imobilidade, ele está, na verdade, muito mais submetido a um espaço fechado, e aí ele vai se livrar dos pontos de vista subjetivos que não são somente outras pessoas, mas são animais, né, o peixe, o pássaro, o gato, coisas, pontos de vista dados pelas coisas, os quadros com a imagem, as fotos, as próprias lembranças, o espelho que reflete a sua imagem. Então ele vai se livrar de todos os pontos de vista possíveis, vai passar boa parte do filme nessa parte da imagem e percepção, e quando ele se livra de todos eles, ele rasga as fotos, ele cobre o aquário, ele cobre a gaiola, ele cobre o espelho, ele põe uma tela na janela para que não seja visto de fora, e ele se senta na cadeira e ele, bom, eliminei todos os pontos de vista subjetivos, menos um, menos, inclusive o dele por ele, menos um. O da câmera. E aí que nós vamos para a terceira parte, o terceiro capítulo, que o Deleuze chama de imagem afecção. Terceiro avatar da imagem em movimento. E é nesse momento que o personagem se reduziu a maior imobilidade, que ele está preso na cadeira, que ele senta na cadeira, e que nós temos já uma ausência de um ponto de vista subjetivo, dado por outros centros, que a câmera ganha mobilidade, né? Que a câmera se mobiliza. E aí a câmera vai abrir um ângulo maior e vai começar a explorar ela própria, liberta. É o momento que o cinema passa a ocupar a cena. O cinema passa a ser o protagonista. E finalmente, dando a volta, consegue vencer a esquiva dele e acaba afrontando o personagem frente a frente. E quando ele olha para si mesmo, ele se depara com ele mesmo. É o duplo dele mesmo. Né? Só que é uma diferença. Enquanto ele está aterrorizado, ele está angustiado, o duplo está vitrificado, o duplo é praticamente um autômato, a câmera é um autômato, né? Monocular, repare que ele tem um tapa-olho. E aí ele sente, ele não se move, ele sente todo aquele impacto de ser percebido e ele força a eliminação de si próprio, né? Quando para o movimento em absoluto da cadeira e que nesse deslizamento para o nada seria a morte, a escuridão, a imobilidade absoluta. E aí, tela preta. O Deleuze lê o seguinte, olha, na verdade, o que o Beckett faz com o Keaton é fazer a redução das imagens, do conjunto de imagens, para o plano de imanência. E o plano de imanência é um sistema acentrado, que a câmera conquista, que o filme conquista. Então, esse preto, na verdade, é
O plano de imanência é uma matriz genética da qual todo o fio pode ser decomposto nos seus diferentes avatares. Então, em certa medida, ao reencenar ou ao filmar a ideia berkeleyana e transformá-la numa ideia de cinema, a entrada do cinema, que se dá pela mobilidade da câmera e outros procedimentos, da montagem, inclusive, eu vou além do Berkeley. Assim como o Bergson, com o conceito de imagem, foi além do Berkeley, prescindindo da própria ideia de uma entidade transcendente para poder garantir a existência das coisas. Então, com isso, a gente conclui esse trajeto da composição e decomposição na imagem em movimento, discutindo os dois sistemas, o sistema acentrado, o vasto sistema das imagens referidas a si mesmas, em si e por si, da imagem em luz, e o outro sistema que coexiste, que convive, que é simultâneo, que é o sistema das imagens referidas a um intervalo, né? As imagens onde se infiltra um corpo, onde se infiltra uma contingência, e daí se decompõe a imagem em percepção, a imagem em ação e a imagem em afecção. São os únicos avatares? Não! Existem muitos outros. Existe uma tipologia muito mais aberta e variável, que se dá, inclusive, na variação da própria história do cinema, dos avatares ou dos tipos de imagem em movimento. Mas isso vai ser o tema da aula seguinte, onde nós vamos trazer à baila um filósofo semiótico, que é o semioticista, que é o Charles Sanders Peirce. Se o Deleuze tem dois grandes autores, são as referências dos livros dele a partir do cinema, autores de filosofia, um é o Bergson e o segundo é o Peirce. Então, na próxima, a gente vai entrar já na discussão do Peirce. So, the sad tale, a last time told, they sat on as though turned to stone. Through the single window, dawn shed no light. From the street, no sound of reawakening. Or was it that buried in who knows what thoughts, they paid no heed to light of day, the sound of reawakening? What thoughts? Who knows? Thoughts? No. Not thoughts. Profounds of mind. Buried in who knows what profounds of mind. Of mindlessness. Whither no light can reach, no sound. So, sat on, as though turned to stone. The sad tale, a last time told. Nothing is left to tell. Nothing is left to tell.